Holdstar apresenta o Auto Rádio FM com leitor de MP3 RS2708BR, com controle de graves, agudos e balanço nos 4 canais. Loudness e equalizador gráfico. Painel com 3 cores, vermelho, azul e roxo. Sintonizador de rádio FM com memória de estações. Entrada auxiliar, SD card e USB. Leitor de arquivos MP3 e WMA. 4 saídas RCA e 4 canais de 45 watts RMS. Holdstar, nessa marca você pode confiar. Venha fazer bons negócios.